Steven Universo. Hora da canção do Steven. Oi, gente! Bem-vindos à Hora da Canção do Steven. Tá tudo uma loucura esses dias e eu tô sentindo muita coisa difícil de falar, então eu fiz uma canção. Ah, e eu vou mostrar os acordes pra vocês aprenderem a tocar se quiserem. Essas são as cordas com afinação padrão. E os pontos são os seus dedos. Ah, beleza, vamos lá. O nome dela é Ainda Não Desisti. Você já ouviu falar da terrível guerra Jam, que começou muito antes de eu nascer? Lutando milhares de anos pra humanidade proteger, é difícil esse ritmo manter. Meus erros não deixei de cometer. Eu não sabia que a Rose Quartz era tão especial. Nem para todas as feridas a cura é total. Dei bobeira, mas qual é? Esse destino mágico já me deu um pontapé. Tivemos maus momentos, eu devo admitir. Mas ainda estamos juntos e não vamos desistir. Valeu por ouvir. Se você tá passando por uma fase difícil, tenta escrever uma canção. Eu vou adorar ouvir. Enfim, beijo! Amo vocês! Tudo que eu quero é ajudar vocês a serem uma mulher gigante. Mulher gigante! Tudo que eu quero é ser alguém que pode ver uma mulher gigante. Pode até gostar de ficar unidas. E se não gostarem, não vai ser uma vida. Mas se eu pudesse, eu ia querer ser uma mulher gigante.